Speed. E sejam bem-vindos a mais um Speed Responde, ou seja, o primeiro Speed Responde de 2018. Então, se você gosta de vlogs aqui no canal, eu peço pra você que você deixe seu like. E também, se você for novo, eu peço pra você que você se inscreva e não se esqueça de ativar o sininho. E se vocês quiserem perguntar pro próximo vídeo respondendo perguntas, me siga nas minhas redes sociais que vão estar na descrição e estão aparecendo aí na tela, beleza? Então é o seguinte, pra você que não viu o último vídeo respondendo perguntas, o card está aparecendo aí na tela agora. Eu acho que é aqui, ó, é aqui, tá bom? Ok, então sem mais enrolações, então bora pro vídeo! Primeira pergunta: você já fez uma burrada? Se sim, qual? Bom, eu já fiz uma burrada tremenda e foi envolvendo um pitbull. Lá estava eu com mais um dia normal, sabe? Tipo, jogando bola na rua com os meus amigos e de repente eu pego e chuto na casa do vizinho. E na minha rua tem uma regra de quem chuta a bola na casa dos vizinhos tem que ir lá pedir. Então eu fui lá, mó de boa, tá ligado? Perguntar pro vizinho se ele pode pegar a bola pra mim. Mas o vizinho, ele não estava em casa. Porém, o portão do quintal dele estava aberto. Aí, o que eu fiz? Eu peguei e chamei um amigo meu, aí eu e ele fomos descer o quintal pra tentar achar a bola. E lá estava eu, descendo a escada do quintal, mó de boa. Quando eu pego a bola, eu avisto do lado, eu vejo um pitbull solto. Aí o que você faz? Você pensa em duas coisas: ou ficar ali pra morrer, ou correr. E foi isso que eu e meu amigo pensamos, em correr, né, não morrer. Então meu amigo, ele foi na frente, eu fui atrás com a bola. E assim que tava chegando no portão, meu amigo saiu e fechou o portão na minha cara. E o pitbull, ele estava colado em mim. Eu não podia demorar nada, senão o pitbull arrancava um pedaço da minha perna. Mas sorte minha que o pitbull, ele é fêmea. Então, na hora que o pitbull chegou em mim, eu senti o focinho dele na minha perna. Aí meu amigo abriu o portão e me puxou. Eu acho que isso aí foi uma das maiores burradas que eu já fiz. E sem falar que tem outras, tá ligado? Mas eu não me lembro aqui no momento. Segunda pergunta: como você começou o canal? Bom, eu comecei o canal de mining, tá ligado? Eu nem tinha nem 5 inscritos, tá ligado? Mas aí eu fui criando o canal, fui tentando gravar, tá ligado? Porque eu não tinha Minecraft original na época. Mas assim que eu comprei um Minecraft original, eu falei: opa, agora tá na hora de criar um canal. Aí eu criei o meu primeiro canal, que na verdade eu tinha dois, tá ligado? Um se chamava... tem um nome estranho, mas eu não vou falar agora, tá ligado? Senão é muito estranho mesmo, tá ligado? Então, eu comecei a gravar com esse canal. Eu tava lá com 100 inscritos, 200 inscritos. Aí eu perdi ele, aí eu comecei esse aqui, que é o canal The Speed. Aí já, você já viu, né? Eu não parei de gravar e agora eu tô aqui onde eu tô. Terceira pergunta: Speed, com quantos anos você começou o canal? Bom, eu não me lembro muito de quando eu criei meu canal. Eu acho que este canal aqui eu criei com... com 14, eu acho que fazendo 15 anos. Mas o meu primeiro canal, eu tenho certeza que eu criei ele com 11, 12 anos, por aí. Quarta pergunta: Speed, você tem irmão? Não, eu não tenho irmão, eu tenho uma irmã. E sim, ela é bem mais velha do que eu. Porém, eu não posso mostrar ela aqui nesse vlog de agora, por causa que ela está viajando. Mas eu prometo a vocês que um dia eu vou trazer ela aqui no canal, beleza? Quinta pergunta: Speed, qual é a sua meta para esse ano? E a minha resposta dessa pergunta vai ser a mesma resposta que eu respondo a todos os meus Speed Responde: eu não tenho meta. Porque na minha imaginação, se você colocar essa meta e você não conseguir concluir essa meta, você vai ficar muito triste. Então eu não preciso de meta, eu só preciso de esforço, e é isso que eu tenho. Sexta pergunta: Speed, você já pensou em desistir do canal? Pra ser bem sincero, sim, eu já pensei. Como todo youtuber já pensou de desistir do canal. É tipo, é uma fase ruim do seu canal, e você pensa: ah, será que isso não vai dar futuro? Será que isso vai dar futuro? Enfim, eu não desisti, eu continuei postando vídeo e agora eu tô crescendo muito. Sétima pergunta: Speed, aonde você mora? Bom, pra quem não sabe, eu moro em São Paulo. E sim, não é interior nem nada, é na grande São Paulo. Um pouco afastado do centro, na zona sul. Oitava pergunta: qual é o seu desenho favorito? Tipo, vamos colocar desenho em anime, porque praticamente eu assisto só anime, não desenho. É um anime da Netflix chamado 13 Pecados Capitais. Só que sem a tradução brasileira, ele fica Nanatsu no Taizai. E que é um anime muito, muito legal. Eu recomendo pra vocês. Nona pergunta:
todo mundo tá me perguntando isso. Speed, você tem namorada? E sim, eu tenho uma namorada e ela vai aparecer aqui agora. Anda, vem cá, mozão, vem cá. Aqui ela, aqui, galera. Décima pergunta. Qual foi a série que você mais se identificou com ela? Bom, essa é uma pergunta bem difícil, porque eu sou um cara que assiste bastante séries. Assisto muitas séries mesmo. Mas, porém, uma das séries que eu mais gostei foi Game of Thrones, foi também The 100, foi Flash, Supergirl, Legends of Tomorrow, Arrow. É muita série. Décima primeira pergunta. Quantos anos você tem? Você ainda estuda? Em que série você está? Bom, pra quem não sabe, eu tenho 16 anos, mas eu vou fazer 17 dia 3 de março. Então eu quero que vocês peguem e me mandem parabéns lá no Instagram, beleza? E sim, eu ainda estou na escola. Eu estou no último ano da escola, o terceiro ano do ensino médio. E eu estudo à noite, e isso dificulta muito pra eu gravar com o pessoal. 12ª pergunta. Qual o maior mico que você já pagou? Bom, é bem difícil falar qual foi o meu maior mico, mas tem um que eu não consigo esquecer. E pra variar, foi lá no prezinho. Lá estava eu era um garoto bem tímido, sabe? E eu tinha várias menininhas que eu gostava muito. Era o primeiro dia que eu fui vestir minhas calças sozinho. Aí você já viu a merda, né? Você já viu a merda que deu, né? Eu coloquei as calças ao contrário e minha mãe também não percebeu. E quando eu cheguei na sala da escolinha, o professor pediu pra mim escrever algo na lousa. E eu fui escrever, quando o professor pega e me pergunta: Erit, suas calças estão ao contrário? Aí eu peguei, olhei e falei: não, professor. Aí ele falou: tá sim. Aí a sala inteira riu. Aí eu tive que ir lá no banheiro e trocar minhas calças de lugar. 13ª pergunta. Como você conheceu o galante? Eu respondi uma pergunta parecida com essa, mas só que não tinha um galante. Então, se você quer ver essa pergunta, assista o meu último vídeo respondendo perguntas, que é o último vídeo do ano de 2017. Então, eu conheci o galante. O galante foi o primeiro cara que eu conheci do YouTube, praticamente, tá ligado? O galante foi o primeiro cara que eu conheci da Dreamers. Tipo, eu tava acabando de começar a minha jornada no YouTube, eu não sabia de nada. E naquela época tinha bastante grupo de divulgações de canal no Skype. Aí eu peguei, alguém me colocou em um grupo lá, tá ligado? E criaram tipo uma tinta, tá ligado? E lá tava o galante. Mas de começo eu peguei e não falei com ele, por causa que eu sou bem tímido pra falar com a pessoa do nada. Mas depois eu fui pegando amizade com ele e eu acho que eu conheço ele há uns 2 ou 3 anos. 14ª pergunta. Quanto tempo você demora pra gravar os vídeos das suas séries? Bom, depende muito de qual série e de qual episódio eu estou fazendo. Tipo, se for uma série em primeira pessoa, eu demoro em média de o quê? Umas meia hora pra gravar. Mas também se for uma série em terceira pessoa, como Academia de Vampiro, eu demoro em média umas 5 ou 4 horas pra gravar. E se for uma cena de briga, eu demoro muito mais pra preparar tudo. Eu acho que em torno, se for uma cena de briga, eu demoro cerca de 7 horas pra gravar um episódio. Mas então, galera, essa foi a última pergunta. Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, eu peço pra vocês que vocês deixem um like, que isso me ajuda muito. Se você for novo aqui no canal, eu peço pra você que você se inscreva. E também não se esquece de ativar o sininho para que você receba todos os meus vídeos na sua box, beleza? Se vocês quiserem ter um contato mais próximo comigo, me siga nas minhas redes sociais que vão estar na descrição e estão aparecendo aí na tela, beleza? Principalmente no Instagram, que eu tô conversando com todos os meus inscritos que me perguntam alguma coisa lá no Instagram. Então é isso, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande abraço e eu fui!